Shopping VM aqui na Vila Mariana, facilidade na hora de comer, com muitas opções e na hora de comprar também. A variedade de lojas que você encontra, eletrônicos, utilidades, tem também ótica, relojoaria, tem facilidades para você como lotérica, caixa eletrônico, pet shop, tem aqui também cabeleireiro, roupa masculina, feminina, tem até loja de pesca aqui. Realmente muito bacana a variedade e fácil de comprar num shopping para você aproveitar também e se divertir com um aulão de dança dia 21 de setembro, sábado das 15 às 17 horas no piso superior, evento gratuito, 21 de setembro, sábado das 15 às 17. Vem aqui pro aulão de dança do Shopping VM, que você também conhece todas as atividades através das redes sociais, @ShoppingVM. Lembrando que é ótimo você ter seu negócio aqui, monte o seu negócio, tem espaços disponíveis para locação a partir de 9 metros quadrados, sem luva e sem condomínio. Rua Pelotas 83, na Vila Mariana, em São Paulo. Vem para cá aproveitar, todos os dias aberto aqui para você aproveitar, então, fazer suas compras e se divertir.